Bom dia. 29 de agosto de 2013. Estou aqui agora às 10h09 da manhã, Sandown, Massachusetts, USA, Boa Terra, Via Láctea. Universo? Multiverso. Ok. 29 de agosto de 2013. Tenho que me manter hidratado. Vou colocar meu controle Rex. Rex, olha aqui na câmera, cara. Rex! Oh, say hi. Vida bruta, né? Vida de cachorro não é fácil, né? Fala assim, ah, vida de cachorro. Porque vida de cachorro é difícil mesmo. Mas a. Videolog número 3, parte 1. Hoje eu vou falar sobre o que tá na minha cabeça. Ah, médicos cubanos sendo contratados pelo governo brasileiro. Vou falar sobre os ataques químicos na Síria e o governo inglês e o governo americano querendo, porque querendo, uma guerra contra o governo sírio. Que em si mesmo é um ato altamente hipócrita. Ao meu ponto de vista, também vou falar. O que mais que eu devo falar? Oh, é sobre uma lei que estão tentando passar aqui no estado de Massachusetts pra. Se você passar um. Se você mandar uma mensagem de texto pra uma pessoa que você sabe que está dirigindo, você pode ir preso, você pode ser culpado se ele se acidentar, alguma coisa. Altamente lucrídico, louco, um pensamento dessa magnitude, porque se eu mandar você uma mensagem de texto, eu não sei onde você tá, não sei se você vai estar no volante. Entendeu? Pra mim é sem cabeça, mas a. Então vamos começar. Vou começar falando sobre o meu ponto de vista na. No, no... Nos médicos cubanos sendo contratados pelo governo brasileiro para trabalhar em cidades do interior. Água com flor, que é. Com flor, que é bom pros dentes, né? De ingerir água, porque. Se meus dentes ficarem fortes, né? Um dia ainda vou falar sobre isso. Ué, então antes de começar, deixa eu ver aqui meu visual. Então, uns 2 meses sem fazer barba, olha como eu tô ficando grande. Muita luz ali. Um time desse lado. Um time deve fazer um jogo de vôlei. Um bigode respeitável. Essa aqui é a única coisa que eu faço sem óculos, né? A maioria das vezes eu uso óculos pra fazer tudo, mas. Fica a reflexão da minha cara no computador. Tá vendo lá? Dá pra você me ver, ó. Aí naqueles, se você olhar bem perto, você consegue ver a reflexão disso. E assim vai, ó, fractalmente. Sem fim. É, mas eu não gosto. Então, no caso, se você quiser ver a reflexão minha no meu computador, você tem que zoomir nos meus olhos. Zoom! Fuck you. Fuck you. Dá um zoom. Então, médicos cubanos sendo contratados pelo governo brasileiro pra trabalhar no Brasil. São 3 mil médicos, eu acho. Primeiramente, falar que eu tô vendo muitos posts no, nos blogs brasileiros, o pessoal falando que não querem ser.
ser cuidado por médicos cubanos, não, tomara que eu nunca seja, nunca tenha que levar, porque eles não sabem a língua, vão treinar só sei lá quantas semanas que eles vão treinar, isso e aquilo outro. Eu falo com você, esse não é uma preocupação minha, porque eu acho que um médico, se for treinado para fazer medicina, a língua vai ser. Ele tem que saber a língua, mas a língua espanhola e a língua brasileira são parceiras, evoluíram uma do lado da outra. Se você ver da onde que vem, ambas as línguas vêm do latim. Espanha e Portugal são países de fronteira, o Brasil cercado por espanhóis. Nós, como os brasileiros, pensamos assim, os brasileiros que moram no Brasil pensam que o espanhol é como se fosse uma língua totalmente diferente, mas uma língua muito, muito parecida com a língua brasileira. Facíssimo, muito, muito. A facilidade de você aprender espanhol, se você já sabe português, se você sabe francês, se você sabe italiano, é muito, muito fácil. Entendeu? Às vezes eu escuto de umas pessoas hispanas que falam que para aprender português, para eles é um pouco mais difícil do que para nós aprender espanhol, mas se estudar, você aprende a falar muito, muito fácil. Então, isso para mim não. Eu não acho que isso seja uma preocupação, você, não vai entender o que eu tô falando e vai passar o remédio errado. Não se preocupa com isso, porque língua de medicina, língua química, entendeu? Materiais químicos, compounds químicos, são a língua praticamente igual no mundo todo, entendeu? A tabela de elementos, o que você mistura com o quê, os químicos que você mistura, a dosagem. Médico, ele pode treinar aqui e ir lá pra África cuidar de gente, entendeu? Ele não tem que nascer lá, que morar lá pra saber. Ele tem que saber um pouco da língua, mas. Ele tem que saber sintomas e tudo mais. Eu não sou médico, então não vou me entrar muito nesse assunto. Então, pra isso eu não acho que seja uma preocupação, mas eu acho que é uma sem-vergonhice do governo, entendeu? Em vez de investir no brasileiro, de investir na nossa infraestrutura, nos nossos hospitais, e investir em trazer pessoas de outro governo. E a parte mais macabra desse contrato com eles é que eles vão trabalhar no Brasil, os cubanos vão trabalhar no Brasil, mas eles estão servindo a ditadura cubana. Se você eu não entendo como é que é, mas para mim parece meio uma coisa escrava, entendeu? Parece assim meio macabro você ir trabalhar lá no outro país, na puta que pariu, mas o seu salário é mandado para Cuba. Eu não entendo, entendeu? Assim, todo site que você entra brasileiro, Terra, o Globo, SBT, essas porra dessa mídia manipulada, todo mundo tem uma versão diferente. Você entra no site do governo, não tem uma. Quer dizer, não entrei no site do governo, não, tô mentindo, mas eu procurei nos sites normais. Talvez eu vou até procurar no site do governo, mas não tem uma história concreta, não tem assim um relatório, um documento aqui falando, entendeu? Não, acho que no site do governo eu não vou nem achar, mas depois aqui eu procuro, quem sabe se eu acho essa porra. Mas o que que eu tava. Então isso. Essa é a parte mais macabra, mas é uma sem-vergonha do governo. Por que você não investe no cidadão de lá? Que os médicos não querem trabalhar no interior? Por quê? As condições são precárias. Os hospitais do interior, já fui lá, entendeu? No interior do Maranhão, meu amigo, os hospitais são precários. Você vai ser tratado lá, você senta lá o dia todo, entendeu? Se você estiver morrendo ou não, você fica lá sentado, morrendo. O médico supercarregado, sem poder te ajudar, sem enfermeira, sem lugar para você ficar sentado, sem. Putaria que nenhuma, entendeu? Uma sem-vergonhice do caralho, entendeu? E tá. Nós, como os brasileiros, assim, teve a Revolução dos 20 centavos lá. O povo tem que se unir, entendeu? A gente vê essa putaria, mas assim, escuta e reclama. A gente vai pro trabalho, chega em casa, vai assistir novela, entendeu? E vai fazer a mesma coisa. A gente não pode mais ficar parado vendo essa putaria o dia todo e aceitando essa corrupção, essa canalice do nosso governo, entendeu? A gente tem que sair na rua e mandar esses caras, entendeu? Investir o nosso dinheiro em nós, entendeu? Investir na população, entendeu? E parar de roubar e falar assim, olha, agora a gente
tem que ter uma meta. Ah, se a gente sair na rua para protestar 100 itens, porque no Brasil são milhares de coisas para se protestar, entendeu? Educação, limpeza, saúde, médico, hospital, rua, buraco, falta de infraestrutura, esgoto, saneamento básico. Você pode protestar tudo no nosso país. Pode protestar tudo. Vamos escolher um, entendeu? Escolhe um. São 20 centavos? Vamos sair lá, vamos. Sei que é revoltante, entendeu? Sei que é eu sou revoltado. Eu quero sair lá e quero protestar tudo. Mas a gente tem que escolher uma coisa. Você não pode escolher tudo. Ah, agora a nossa meta vai ser saúde, entendeu? Vamos querer treinamento pro nossos graduados do segundo grau que querem ser médicos, querendo treinamento para ele. Queremos infraestrutura para nossos hospitais, queremos macas, entendeu? Negócio de soro, hospitais limpos, entendeu? Queremos médicos que tem que trabalhar, que isso também vi uma reportagem essa semana sobre um hospital no Brasil que uma pessoa fazendo denúncia, uma pessoa que trabalhava fazendo denunciando que os médicos vinham, batiam um ponto e iam embora. Entendeu? Isso por quê? Porque não tem ninguém gerenciando isso. Eu acho que se é o ser humano, se existe pessoas boas, entendeu? Existe pessoas que não são, não são difíceis de corromper, mas eu acho que o ser humano é altamente corrompível, ainda mais na sociedade que a gente vive hoje, entendeu? Tudo que a gente vê e que aprende televisão, filme, revista, jornal, entendeu? Só putaria. Então nós somos uns seres altamente corrompíveis. Então precisa de uma das pessoas não corrompíveis de gerenciar as outras pessoas. Assim, eu não sou. Não faço curso de governo, de como gerenciar essas coisas, mas cabe-se a ver se você deixar as pessoas e não tem ninguém para elas responderem. As pessoas, vai lá, eu vou falar com você a verdade. Se eu tivesse a oportunidade se ninguém tivesse no meu trabalho, ninguém fosse ver o que eu tava fazendo, ver se eu tava fazendo a minha. A fazendo meu trabalho ou não, entendeu? E chegar o cheque todo mês, pô, depois de um tempo assim, eu falo assim, pô, velho, não tem nem que estar aqui assim, pra que eu vou vir aqui? Eu vou bater meu ponto e vou embora, entendeu? Ah, vou lá em casa, vou me masturbar, bater uma punheta, sei lá, vou jogar um golfe, entendeu? Jogar um futebol com os amigos, vou andar de bicicleta, entendeu? Chego o cheque aqui de qualquer maneira, entendeu? Sou um péssimo cidadão, não sou? Sou um péssimo. Mas aonde eu trabalho tem a pessoa, ó, ele tá sempre lá vendo, Vitor, cadê o seu trabalho? Você tá fazendo? Tem que fazer assim, ó, tá aqui, ó, cara. Ah, você bateu o ponto? O que você tá fazendo? Ah, agora que é a hora que você vai embora, entendeu? Pode ir, entendeu? Tem que ter uma pessoa, você tem que responder para alguém, você não pode deixar os médicos lá e já tem um complexo de superioridade, você ainda vai dar, ainda vai deixar ele sem ninguém para responder, sem uma gerência, sem nada, entendeu? Agora a gente vai reclamar que os médicos são corruptos, são corruptos, entendeu? Igualzinho aqui como na América, falam que os policiais americanos são os melhores policiais, e entendeu? Ah, porque eles seguem a lei e tudo mais. Mas por quê? O carro da polícia são 8 câmeras equipadas ao redor do carro, câmera filmando dentro, filmando fora, microfone no carro, tudo mais. Você acha que o policial vai ficar fazendo merda? Ele vai ficar levando propina se ele sabe que tá sendo gravado? Entendeu? Ele não é uma pessoa não corrompível, mas ele não é corrupto porque ele não tem oportunidade. As oportunidades são poucas, entendeu? Isso que a gente tem que deixar poucas oportunidades para corrupção. Ok. Ah, então fechando esse primeiro bloco, a gente já falamos dos médicos cubanos. Ainda tem muito o que falar, mas eu tenho que parar isso aqui e volto já já porque meu limite são 15 minutos. Falta do YouTube. Ah, porra, que cabelo escroto, velho. Merda. Fuck you, Justin Bieber. Ok. Já volto, já já.